Bom, hoje o papo é sobre Tour de France, mas é um Tour de France diferente, hein? Nós vamos falar dos brasileiros que participaram do Tour de France. Fique sabendo que nós já tivemos brasileiro, inclusive um deles foi vencedor de uma das etapas do Tour de France. Bom, falando um pouco do Tour de France, ele é considerado um dos grandes eventos a nível mundial. O Tour de France está aproximadamente com 120 anos de existência. Imagina uma prova com 118 anos que existe. Ela começou lá em 1903, mas isso nós vamos ver logo logo aqui, que eu vou fazer um breve resumo dessa prova a nível mundial. Bom, o Tour de France é considerado um dos maiores eventos esportivos do mundo. Ele tem uma audiência que supera 3 bilhões e meio de pessoas. Imagina isso, o volume de pessoas que vem no ciclismo durante o período de sua realização. Ele é transmitido para mais de 180 países. Tem mais de 130 canais de TV que transmitem ao vivo, fora as mídias sociais que existem hoje em dia, né? E lá nas ruas, você vai encontrar, nas somatórias das etapas, aproximadamente 15 milhões de pessoas que vão ficando durante o trajeto para incentivar os ciclistas. Então, ter ciclistas brasileiros que participaram de um evento com essa magnitude é extremamente fantástico. Nós temos que voltar no tempo e dar o reconhecimento para esses ciclistas, porque se hoje em dia é difícil você conseguir chegar no Tour de France, imagina antigamente. Com certeza os obstáculos eram muito maiores. Nos anos 1900 já era normal se encontrar muitas bikes circulando nas ruas da Europa. Isso foi um pequeno passo para o início das provas, entre elas o Tour de France. Aí nós estamos vendo fotos do Tour de France da primeira prova em 1903. Essa prova ela foi organizada pelo jornal Le Auto. Aí nós estamos vendo imagens na época de 1930 até 35. O Le Auto apostou fortemente no Tour de France como um mecanismo para poder competir com os jornais da época. Nós tínhamos nessa época o Le Petit e o Le Velo. Eles patrocinavam provas de ciclismo, tipo Paris-Brest, Paris, ou então Bordeaux-Paris. E o Le Auto entendeu que estava tendo uma necessidade a ser suplementada, que era o registro de provas de ciclismo. E nessa época, multidões de pessoas acompanhavam principalmente o Tour de France. Então o Tour de France começou a ganhar um espaço muito grande, superando essas provas patrocinadas pelos demais concorrentes do Le Auto, que era o Le Petit e o Le Velo. Bom, moçada, vamos dar reconhecimento a quem merece. Nós tivemos 5 brasileiros que participaram desse mega evento esportivo, porque esse esporte, né, o ciclismo, ele não tem muito incentivo aqui no nosso território, mas esse reconhecimento que foi feito para esses 5 ciclistas, pô, é muito importante a gente resgatar essa memória. Bom, começou lá com o Renan Ferreiro, em 1986, ele era um cidadão que tinha cidadania brasileira e italiana. Em 1991, tivemos o Mauro Ribeiro participando. É esse mesmo Mauro Ribeiro que tem essa fábrica, né, essa confecção de roupas esportivas. Ele participou de uma das etapas do Tour de France e venceu. Foi o único brasileiro que venceu uma das etapas do Tour de France. Em 1994, o Vanderlei Magalhães participou.
Denderwindeck, Bélgica. É nesta pequena cidade, a 20 quilômetros de Bruxelas, que mora há 2 anos o ciclista brasileiro Vanderlei Magalhães. A Bélgica está para o ciclismo, assim como a Inglaterra está para o automobilismo. O país tem 7 equipes profissionais. E Vanderlei Magalhães acaba de renovar contrato para a segunda temporada na equipe Lotto, a 8ª colocada no ranking das 55 melhores do mundo. Posteriormente, no início dos anos 2000, nós tivemos o Luciano Pagliarini, que participou 2 anos. Ele fez 2 provas do Tour de France. E um pouco mais recentemente, nós tivemos o Murilo Fischer. Ele participou de 3 provas, ou seja, ele participou durante 3 anos. Nós batemos um papo com ele. Fischer falou sobre a temporada na Europa, sobre a expectativa dele para o brasileiro e também sobre o seu futuro lá fora. Foi um ano, começou um pouco complicado, tive um acidente na Ruta del Sol, na Espanha, machuquei o joelho, mas não consegui voltar, participei do Giro d'Italia, que foi bem positivo para a equipe. Fizemos um top 10 na geral com um companheiro meu, então até agora tá sendo boa a temporada. Eu considero extremamente importante resgatar essa memória, porque alguns dos nossos ciclistas atuais não lembram disso no passado e a mídia também não está nem um pouco preocupada em divulgar. E vamos que vamos! Bom, moçada, espero que tenham curtido esse resgate de memória. É sempre importante valorizar esportistas que levaram o nome do nosso país a nível internacional, ainda mais numa prova dessas dimensões. Se curtiu, deixa o like, ajuda bastante. Se tem dúvida, deixa aí nos comentários ou me manda um e-mail. E aí eu vou tratando caso a caso, e se for o caso, a gente pega o tema sugerido ou a dúvida e faz um novo vídeo aí. Valeu!